Alô, Valeriano! Pirajuba, Minas Gerais! Vamos entrando com a caminhonete da Grifel Vaqueiros Falconieri! Vamos, Falconieri, patrocinado pela Grifel Vaqueiros, equipe Léo Valeriano junto também! Pra começar a grande disputa final, povo de Pirajuba, mandando o peito pra lá! No caminho da vida que é cheio de espinho. Chance de ser campeão matematicamente. E esse touro mini-chefe foi o que proporcionou a maior nota de quarta-feira. Então é um ótimo animal, vamos ver na disputa final. E na primeira da disputa final, Léo Valeriano, chefe, o boi é o mascarado, bateu, é da Santa Fé. Deu de contramão, ele voltou no boi, passeou, desfilou, levou pra Parapau, você. Léo Valeriano. Final de positivo para Manuelito de Souza. Ele que foi ele foi semifinalista de Barretos semana retrasada no Internacional. Aqui em Pirajuba, entrou na disputa final na sexta colocação e parou no mini-chef na contramão. Um touro difícil de ser montado, que a todo momento tenta jogar ele pra fora. Ele se posiciona bem no touro, o joelho e a mão em cima da guarda completou os 8 segundos. Nota! A maior nota até agora, 88.25 para Manuelito de Souza. O maluquinho, o touro duro do Maruju na boiada de Tapajipe, senta na traia. Ele é campeão de Vila do Sul, campeão de Cajamar. O campeão de Azinho Bueno, quem sabe agora é hora. Grande disputa final de Pirajuba, perdeu por dentro da praia. O boião deu de contramão dentro do balaio. Opa! O boião bateu na tua, agora é só voltar. Coloquei, chutou o peito na grande disputa final. Alô, PC do Brasil, isso é o mundo da primeira! Duas montarias na disputa final e duas paradas. O maluquinho foi o touro que proporcionou a maior nota na noite de quinta-feira e ele fez a parte dele em cima da mão, completou os 8 segundos, vai ser avaliado. Léo Valeriano. Nota 87.75 para João Machado. Vem você na cabeça. Pirajuba 2017, oferecimento governo de Pirajuba, administrando para o futuro. Muito forte, ergue bastante à frente com bastante velocidade. É o touro que ele precisa para buscar o bicampeão de Pirajuba. Vamos ver. Esse touro. Vira a porteira. Vira a porteira, quem sabe o homem é Pablo Assunção. Pediu a porteira, vai no Red Rock do Puto Paglione. O boião pro senhor do polo, rodou pra trás, escapou a mão da corda, vai tudo embora. Léo Valeriano. Touro duro do Puto Paglione na disputa final. É Guto Paglione, traz um excelente touro na final de Pirajuba e derruba simplesmente o campeão de 2016. Parabéns, Guto Paglione, um excelente animal. Tá vivendo que é o rodeio na grande disputa final. Ele tá no toque pra dançar. Ele pede a porteira, vai embora, é João Marcelo dos Santos. É do prestígio, touro do Vilela. O boião pulou, de contramão balançou, chacoalhou a janela da igreja. Léo Valeriano. Na sua primeira saída, o prestígio tem 45 pontos. E nessa segunda saída, aqui na disputa final, em Pirajuba, esse touro pulou demais. Parabéns, Cia Vilela. Um excelente animal derruba o terceiro colocado da competição. Ah, eu vou deixar pra lá, vou esquecer de tudo. É bem melhor. Ele é o Igor Chugueira, vai defender o bar da coleguinha da Colorado. O boião é no bar. O bar das coleguinhas chacoalhou, pulo que nem saci na brasa. Pirajuba. Léo Valeriano. Esse bar das coleguinhas foi o melhor touro de Pirajuba o ano passado. E ele está mais uma vez aqui na disputa final dessa cidade. E o Igor nunca tinha montado no campeonato da PBR. Pela primeira vez, ele entra na vice-liderança e soma pontos pro campeonato. É muito importante para a carreira dele, já que ele é um jovem competidor. Igor Junqueira, infelizmente, o melhor touro de Pirajuba do ano passado. Te vence com 3.2. Léo Valeriano. Abriu a porteira pra ele, lançou no pajero. Rafael Menezes pegou de contramão. O boião chacoalhou, o banco vai tudo embora. Léo Valeriano.
Um pajero do Guto Paglione na disputa final. Essa é a CIA Guto Paglione, o tesoureiro da BTR, Associação Brasileira dos Touros de Rodeio. E três competidores montaram esse touro dentro dessa arena e o touro derrubou três. Parabéns, Guto, um excelente animal, derrubou simplesmente o líder da competição. Somente o tempo de 3.5 para Rafael Menezes. Ô, João Marcos Machado, qual que é a satisfação de poder sair de casa e chegar aqui em Pirajuba na etapa da PBA e ganhar o título de campeão? Ah, é uma emoção muito grande, né? Queria agradecer ao Silvano aí que ajeitou pra mim, o Nan aí também. E agradecer meu tio aí, a turma que me apoia. E agradecer todo mundo aí. Ó, beleza. Dá salva de palmas pro Piau, Piau!